12 de junho de 2016, domingo. Tô filmando aqui pra guardar, né? Depois tu pega uma coisa de repente aí. Pegar o quê? Depois pega uma coisa de surpresa de repente aí. O que? Como assim? Porque o povo quando tá filmando. Ah, é, manda pro, aí eu mando pro Diário Pernambuco. Vai que cai um avião aqui na rua aí agora. Pra dar pra eternidade. Tubarão na tua